Hello guys, how are you? My name is Tania and welcome to Solte a Língua. Hoje começo mais uma aula, né? Aula 3 do Pronunciation Course. E hoje eu quero falar sobre a pronúncia do som I. I é um som mais longo, né? Geralmente, quando a gente está falando de som longo, ele é representado por dois pontinhos, tá? Então, I, dois pontinhos, tá? Vou colocar aí no vídeo para vocês virem o símbolo mais de perto. Ok? Então, é o som de I. I. Repare na minha boca, né? I. I. É o nosso I, porém um pouquinho mais longo. O que eu quero que vocês prestem atenção, que nem sempre o som de I é representado por uma letra I, tá? Veja aqui a diferença, né? Temos 7 palavras aqui com letras diferentes, né? Então aqui nós temos dois E's, tem o som de I, né? Si, aqui tem o E e o A. Eat, I e o E. Peace, só o E, né? Geralmente, né, o E é representado pelo som de I, pelo próprio alfabeto, A, B, C, D, I, né? Então, secret, né? Aqui, E e Y, key. Já aqui, né, o police é representado pelo I mesmo, tá? Police, tá? E aqui, E e O, people, tá? Como eu disse, para vocês saberem quando usar, consulte um bom dicionário. Na descrição do vídeo tem 2 links aí para vocês consultarem. Um, você digita a palavra, eu não lembro agora o nome dele, mas você digita a palavra, tem o som. E o outro tem o chart, que são todos os símbolos fonéticos da língua inglesa para você estudar. Eu espero que vocês tenham gostado, né? E see you next week. Bye!